Euro sale. Voilà. Pensei que ia descer mais. Hã? Hã? Talvez. Bom, vem pescar? Ok. Permanente, deve estar normalmente a filmar. Vamos aqui à direita. Aqui em frente. Em frente ou à direita, Pedro? Direita? Talvez.
Cuidado aqui com a pedra. Cuidado! Aí sim. Yes. And for against the fish. So, let me last about the motel.
Uma paisagem espetacular, Pedro. Cuidado, Pedro, devagar. Vem para trás, vem para trás, vem para trás, vem para trás. Recomeça. Recomeça, se quiseres. Deixa-me aí, caralho, aqui, foda-se. Era muito perto, se calhar. Estás muito perto. Não, não, não. É. Havia de ter roncado mais. Que aqui é estreito. Cuidado aqui, Pedro, cuidado. Cuidado à direita.
kann. Dónde va a ser aquí, aquí ven. Onde é que queres ir agora? Lembras-te que numa vez a gente apanhou aqui um caminho e eu vi ali à direita, que era um espetáculo. Mas não me recordo onde é que a gente vai parar. Vamos? Vamos lá.